começando mais um combate. STR Fight. Otávio versus Clayton. Otávio com os detalhes nas luvas em azul, Clayton com os detalhes em vermelho, nas luvas e na caneleira. Clayton ali fazendo uma combinação agora, o Otávio recebe o golpe de encontro ali, o Clayton. Os dois adversários vão trocando golpes ali no centro do ringue. Vai pra lona o Clayton. Então chute alto agora, o Clayton responde também. Tentou o Otávio e respondeu o Clayton. Trocando golpes ali os dois atletas. Vem se estudando, vem sentindo a mão ali um do outro. Bom chute do Otávio. Minha nossa! O Clayton agora chamou na lambada. Quase que ele dá um quedaço agora no Otávio. Se ele não se segura no Clayton, ia fazer barulho até aqui onde eu tô. Olha isso. Chute alto dos dois atletas, acaba passando no vazio. Mais uma combinação ali, o Otávio. Chute baixo, só toca o seu adversário, sem muita contundência. O Clayton faz a aproximação agora com cruzado de esquerda. Tenta uma combinação com uma sequência de cruzado e jab. Cruzado e direto. Porque ele está com a destra, ele está com a base de destro. Chute baixo do Otávio. Responde ali o Clayton. Mais uma vez o Clayton vem com cruzados. Acaba entrando a mão do Otávio. Chute baixo. Chutaço agora do Clayton. Tomou pegando na coxa, fez estrago até aqui. Deu pra ouvir daqui. Chute alto. Segura, tenta responder ali. E é fim de fim de round. Fim de primeiro round. Previsão, senhoras e senhores, 3 rounds de 2 minutos. Tipo, o que tá acontecendo, professor? Deixa eu lutar.
Esquerda, direita do Cleiton. Chute baixo do Otávio. Tenta uma combinação agora com a mão do Otávio. Tentou cotovelada. Fim de segundo round. Mais uma vez o Otávio comemora. Daqui a pouquinho tem o terceiro e decisivo para você. Terceiro e último round, senhoras e senhores. Vamos com tudo. Cleiton versus Otávio. Os dois atletas agora no centro do ringue. Tenta agora um overhead o Cleiton. Dois cruzados, uma combinação de esquerda e direita. Mais um chute. Vai só se defendendo ali o Otávio. Vem tentando encurralar ele agora o Cleiton. Trocam golpes ali no centro do ringue. Chega o Guga, faz a separação. Coloca os dois ali no centro. Bora pra luta. Chute, cruzado, mais um cruzado. Tenta uma combinação ali o Cleiton. Esquerda ou direita. Tenta se aproximar com uma cotovelada agora o Otávio. A cotoveleira dele vai saindo. O adesivo vai saindo ali, o esparadrapo da cotoveleira. Chute baixo do Cleiton. Chute baixo aí do Otávio. Se defende, tenta fazer uma aproximação. Esquerda e direita do Cleiton. Levanta a guarda ali, ameaça o Otávio. Consegue fazer um chute, dois. Solta um direto de direita. Mais um chute agora. Chute do Cleiton, Cleiton, que pega na coxa do Otávio. Tentou mais um chutaço agora. Passou no vazio. Trocação entre os dois. Esquerda, direita. Joelho agora do Otávio. Clinch. Separa o Guga. Os dois pro combate de novo. Vamos lá, tá chegando no finalzinho. Agora é tudo ou nada. Quem acha que tá perdendo tem que vir pra cima. Tem que vir pra tentar o nocaute. O árbitro pede combate, pede ação. Pede que os dois se movimentem. E tá aí. Fim de round. Fim de luta. Sai comemorando o Otávio. Mas eu não sei não, hein. Vamos ver qual que vai ser a decisão dos juízes após esses três rounds de 2 minutos.